você tá aí agora parado dentro da sua casa, ou tem escutando a gente falar aqui, mano, reage, tio. A palavra é reage. Você não tem nada agora, não tô falando só de material, tô falando de disposição mesmo, de vida, né? Então você tem que pegar e executar agora pra você ter alguma coisa no futuro, mano.